com você, seu lindo! Hoje eu vim aqui te ensinar a fazer uma baseline perfeita. Pra quem não sabe o que é base, é uma slime que a partir dela tu faz todos os tipos de slimes. Todos praticamente, acrescentando, vamos supor, pega uma base e põe espuma, fica fluffy. Pega uma base e põe bolinha, fica crunch ou foam, não sei como você fala. Ela se transforma em muitas, tipo a grande maioria, eu acho. Tenho quase certeza disso. Mas, vim te ensinar a fazer aquela perfeita, topzera. Essa aí mesmo. Mas já vai deixando teu like e já vai se inscrevendo aqui, porque é 200 mil da Celizoca aqui. Então, tu compartilha com todo mundo, posta nos stories, posta aonde for que for. Entendeu? Aonde for que for. Frase da vida. Nossa, eu sou muito pensadora. Eu sou muito pensadora. Mas é isso, deu de rolar. Vamos ver essa slime maravilhosa. Então, gente, vamos começar. Mas antes, não liguem minhas unhas que estão todas coisadísticas. Vamos começar colocando cola branca. Pode ser a cola que você tiver, da marca que tiver. Eu tô usando a da Prit. Belecita, belessura. Vamos só botar a quantidade que você quiser. Lembrando, base, pra ser base, é a partir de meio quilo. Mas eu tô falando base pra qualquer outro tipo. Vamos supor, se eu fizer essa slime e colocar massa ou clay, vai ficar butter. Se eu pegar essa base e colocar mais espuma, vai ficar fluffy. Se eu pegar essa base e colocar mais hidratante, mais coisa, vai ficar gloss, botar bolinha. E vai indo por assim. Então, ela não é base slime, é aquela que tu vai pegando e faz muita. Na verdade, é a mesma coisa, né? É, eu que tô viajando aqui. Mas vamos lá, então. Vou começar colocando espuma de barbear. Mais ou menos uma colher. Eu acho que assim dá uma colher pra essa quantidade de cola, que aqui eu tenho, acho que, uma xícara e meia de cola, beleza? Não sei exatamente, tais, mas eu vou falando aproximadamente. Oi, linda, tudo bom? Consigo, pote? Agora, o hidratante. Eu amo hidratante, então eu coloco uma colher. Eu vou tentar fazer um desenho de uma colher aqui, porque eu sou desenhista. Aquela colher que não é a grande e não é a pequena. Se eu não me engano, é de sobremesa. Então, não é a de sopa e nem a de café. É a de sobremesa. Essa aqui fica perfeita, então. Agora, o talco. Eu não sou muito fã, mas às vezes me dá vontade de colocar e hoje me deu. Então, eu coloco uma colher. Uma colher, tá? Mas não muito grossa, que eu não sou muito afim de talco, não é minha praia, não gosto muito. Agora, o que que eu, você e eu vamos colocar? Sabonete em espuma. Olha, combinando. Esse aqui é facial, porque é o único que eu achei. Então, eu vou colocar uma, duas, três borrifadas e duas de sabonete líquido normal. Se você não achar espuma, pode fazer... Pegar o sabonete líquido e bater nele, gente. Um dia eu vou ensinar vocês a fazer esse sabonete líquido caseiro, que é maravilhosamente bom. Mas eu comprei pra testar, sabe? Então eu tô usando e eu tô gostando bastante. Ele é um facial. Então, não sei se tem tanta diferença assim, mas eu gosto. Agora, o óleo. É o óleo de bebê. É uma colher... Uma colherinha. Vamos ver. Uma colher de sobremesa também. Gostei da colher de sobremesa. Eu acho, né? Eu acho que eu gostei da colher de sobremesa. Vou agora, aqui, ó, misturar e ativar ela. Mas antes de eu ativar, só quero dizer que pode ser qualquer ativador, o que você tiver. Mas eu vou ativar com bórax, mas isso eu vou, antes de ativar, eu quero botar água boricada. Mas eu não vou botar água boricada pra ativar, e sim pra dar a textura que eu gosto, tá? Mas, Marcele, que textura dá? Não sei. Aí. Não vai sair água boricada? Aê. Ó, uma colher de água boricada é maravilhosa. Não sei, eu não conto por gotas, porque a minha água boricada não sai em gotinhas. Então, é uma colher, tá? Ela fica mais glossy, fica mais... Eu amo. Mas vamos lá, então, ativar nosso slime com o nosso bórax. Lindo, maravilhoso, ístico. E vamos ativar ela. E rezar que chega de bórax, porque eu não tô tendo muito bórax ali. Eu tenho que preparar mais bórax. Mas isso é uma coisa que me dá um pouco de preguiça, eu diria. Um pouco sim, um pouco muito. Então não é uma opção fazer agora o meu bórax, né? É só mais amanhã. Só mais amanhã. Vital. Você acha que chega? Mas ó, agora você vai ativar do jeito normal, que você gosta. E eu acho que eu vou demorar um pouquinho aqui, porque eu tenho pouco, então, né? Talvez eu ative com água boricada, então, um pouco. Ou eu acho algum bórax perdido por aqui. Mas eu volto com ela ativada, pera. Vamos só limpar um pouco minha mão. Volto com ela ativada.
Então, gente, olha essa base aqui. Entendam o nível dela. Eu juro, ela tá muito maravilhosa. E ela não tá dura. Gente, eu sempre, quando eu faço com a cola print, eu acabo deixando dura. Por motivos que a cola print sempre me engana. E eu achei esse boraxzinho aqui, ó. Aqui, menina, super fofo, borax. Que a minha colega tinha me dado porque a gente fica se dando slime como se a gente vendesse. Então eu achei ele dentro do meu armário e eu consegui usar. E agora, gente, você pode decorar ela como você quiser. Você pode botar mais hidratante pra ela ficar mais em alguma textura ou botar massinha. Mas eu vou deixar ela glossy e vou deixar ela branca. E só que a única coisa que eu vou fazer, eu vou botar estrelinhas nela, porque eu acho que vai ficar muito fofinho, não é mesmo? Bom, vou pegar aqui ela. Pronto, gente, peguei aqui as estrelinhas. Sério, tem pouca, mas é porque eu não quero muito. Eu quero só que dê aquele charmezinho. Então, é isso que eu quero. Olha, fica muito lindo. Eu já tinha feito uma assim e ela fica muito top. Olha isso, fica fofinha. Fica neném, fica bem assim, gente. Ó. E, gente, esse foi o resultado da nossa base slime perfeita. Olha. Meu Deus. Né? Então, Unis, esse é o resultado da nossa base slime. Eu botei só estrelinha nela, mas você pode decorar ela como você quiser ou transformar ela em outro tipo. Mas eu gostei e achei muito meiguinho assim. Me diz aí o que você achou. Mas é isso. Se tu quer beijo no próximo vídeo, garanto que tu quer, né? Porque, olha, tu quer, né? Vai nessa foto aqui e comenta base slime. Eu mando beijo pras três primeiras. E do vídeo passado são essas. Beijo, Uni. Muito obrigada por assistir até aqui. E é isso. Um beijo e tchau.